mais. Mas que coisa horrível! Como é que isso foi? Eu ia atirar nele, Tomás, pra matar. Eu ia matar ele, Adriano. É o terceiro pecado. Tomás já devia estar aqui, hein? É, Duval. A Isabela também saiu, foi pro jardim, até agora não voltou. Com licença. Ah, mas que saco isso! Todo mundo parando de comer por causa do Tomás. Tá estragando a ceia inteira. É, mas nós todos estamos preocupados. Dá licença. Eu garanto que não aconteceu nada de grave. Como é que você sabe? Intuição. Demorou. Eu sei que você estava na casa da Bia. Eu imagino o teu susto quando o ladrão chegou. Com medo, né? Vocês não entram por quê? Tomás foi assaltado. Assaltado? Mas como? Como é que aconteceu isso? O Adriano que salvou o Tomás. Vamos entrar, que tá todo mundo preocupado já. Vamos.